Avengers. Oh, sorry I'm late. Try this again. Avengers, vários guerreiros da resistência estão presos em campo. A AIM está se aproximando da posição deles e precisamos que vocês os resgatem antes que sejam subjugados. Sigam para o local indicado e defendam-nos pelo tempo necessário. Nós os resgataremos quando as forças da AIM forem eliminadas. Os cientistas estão lutando contra forças da AIM. Eles querem desertar. Ajude-os. Os números são baixos. Vai ser mamão com açúcar. Isso foi! Parece que acabou. Os cientistas estão seguros, enviando coordenadas de resgate para evacuação. Bom trabalho, Avengers. Vocês salvaram nosso pessoal para que eles possam lutar novamente. A resistência certamente terá sucesso com vocês cuidando deles.